E aí, galera gamers do canal Diego Gabriel Gamers, Diego na área. Olha aí, meus dois xodózinhos. Aí, o Xbox One e o PS4, moleque. Tô querendo mostrar pra vocês meus dois xodózinhos novo, meus dois consoles da última geração aí. E é isso aí, galera. O meu One é o Fat e meu PS4 é o Slim. Lindo, maravilhoso, os dois. Sou muito fã de Xbox, sou muito fã de Play 4. Não sou fanboy, não seja fanboy, porque se eu fosse fanboy não ia ter console da Microsoft nem console da PlayStation. É, galera, ó. Qual vocês acham mais bonito? Modelo PS4 ou modelo é o modelo Xbox One? Olha a diferença dos controles básico para vocês aí verem a diferença. Vídeo que eu queria mostrar para vocês aí, meus dois xodozinhos, e é nóis, galera. Até a próxima. Não esqueça de se inscrever no nosso canal, curtir, comentar e compartilhar nossos vídeos, nossas lives. E Diego Gamer não teve live no canal, nem vídeo no canal por causa do motivo ONI. Beleza, galera? Porque eu comprei ele ontem, aí eu tô fazendo umas coisas ainda nele que eu tenho que fazer pra deixar do jeitinho meu e com o meu jeito, né, galera? E até a próxima.